pessoal, tudo bom com vocês? Eu por cá mais uma vez. Rapaz, eu posso. Peraí, que eu vou voltar. Não vai ficar bom não esse vídeo. Tô por cá. Em Jardim Santo Eduardo. Vou parar ali para arrumar esse suporte. Vou arrumar esse suporte aqui que não ficou legal. Nossa, o sol hoje tá quadrado. Pera aí. Vou dar uma pausa. Pronto. Agora você vê se vai agora. Jardim Santo Eduardo. Sentido Jardim Leme. Essa é a estrada de Itapsirica a Campo Limpo. Beleza? Pedindo aí para quem não foi inscrito no canal, já se inscreva aí, deixa o like. Eita, cara, para o carro no meio da rua. Jardim Santo Eduardo. Vou falar pra vocês, o sol tá pegando fogo. Nossa senhora. O carro não tem ar condicionado. Meu Deus, tô igual um. Olha. Passando aqui do lado do bairro Santa Emília, né? Do lado da igreja. A base. Aqui é o antigo supermercado Faixa Azul. Hoje é o Beira Alta. Hoje é o Beira Alta supermercado. Tem terapia na BR que mora aqui. Já andei investigando os vídeos. É o DJ Altino. Perto de mim também tem outro, que é o Nivan Potiguar. Que é um Joca na Estrada, que é tudo aqui da região. Não conheço. O único que eu já vi pessoalmente, mas não conversei com ele, é o Nivan. E vamos continuar, né, bem? Qualquer dia desse a gente aparece aí nos encontros. Qualquer dia a gente aparece nos encontros.
seu like aí, seu comentário. Passando aqui do lado do cemitério da paz, né? Cemitério Jardim da Paz. Sombrinha boa, fresquinha, mas dura pouco que lá vem o sol. Passando aqui do lado do Jardim Macedônia. Será que aqui é Jardim Maciel, olha? É Jardim Maciel aqui, é? Quem conhece? Continua sendo, acho que aqui é a estrada, estrada de Itapecerica ainda, será? De Itapecerica a Campo Limpo. Vou parar na sombra, como sou visto. Vou entrar na segunda direita ali, que é a Jaime Balmer, rua Jaime Balmer. E dali eu atravesso pro Leme. Mercadão aí na frente. De vez em quando é as coisas baratas aí, né? Mercado bom, espaçoso, estacionamento grande, vazios, corredor amplo. Aí aqui eu desço a Jaime Balmer. E tá umas crateras nas ruas aqui, né? Cadê a subprefeitura do Campo Limpo? Pista mais do que irregular. Aqui é a doca do Mercadão. Ah, eu não tenho vontade nenhuma de andar ligeiro nas ruas dessas, tão devagar mesmo. Vou pegar a esquerda aqui na rotatória. Aí eu saio de São Paulo, vou para Taboão da Serra, limite de município.
atravessou essa ponte aqui. E aí é Taboão da Serra. Bem-vindo a Taboão da Serra. Rua Júlio Fernandes. Júlio Fernandes. Esse pessoal folgado, né? A hora tá aberta porque os carros, eles atravessam na frente dos carros e os mané deixam. Beleza, pessoal? Vou encerrar o vídeo por aqui. Já fiz vídeo aqui nessa rua aqui. Aqui é a quebrada do Jardim Leme. Fica entre Leme e Parque São Joaquim. Agora é a rua Manuel Leite da Cunha. Circula 2, circula 3. Beleza? Obrigado, até o próximo vídeo. We'll be right back.